Muito calor e chuva. Essa combinação está fazendo um mosquito conhecido como Lacerdinha se multiplicar no litoral de São Paulo. Ele é bem pequenininho, mas o incômodo que ele causa é grande. Tão pequenininhos que parecem pulgas, mas não são. Esse monte de pontinhos escuros são mosquitos. E nos últimos dias, eles estão tirando o sossego de moradores e turistas de São Vicente, no litoral sul de São Paulo. Incomoda bastante, principalmente de manhã na beira da praia. Você está caminhando, você está com aqueles mosquitinhos pretos que parece mosquito porva de cachoeira, mas não é. É tipo uma pulguinha. Esse mosquitinho que não escolhe hora para atacar, por aqui é conhecido como Lacerdinha e pode prejudicar também as plantas. São bem pequenininhos, têm entre 5 e 15 milímetros, mas causam um incômodo gigantesco a nós seres humanos. Quem não fecha janelas e portas no final do dia, por exemplo, pode ter uma noite longa com as picadas do inseto. Chega o entardecer, a infestação deles é grande. Incomoda, né? Muito, né? Ninguém aguenta as picadas. Agora olha a mão de uma pessoa que tinha acabado de sair da praia. Impressionante a quantidade de insetos. Os ataques do mosquito foram parar na internet. Nessa publicação, a mulher diz que ela e o filho ficaram coçando muito na praia. Nessa outra, o homem diz que esteve em São Vicente há 10 dias e também teve coceira. E uma mulher comenta que os mosquitinhos também aparecem nas praias de Santos e que a roupa dela ficou igual a uma cortina que já tinha aparecido em uma publicação. A peça a que a mulher se refere é essa da casa da Isabelle. O imóvel é grande, tem várias janelas, é espaçoso. Mas por conta dos insetos que atacaram o pequeno Alexander, a família precisou mudar a rotina. Tem que fechar tudo mais cedo. Toma o banho, passa repelente. Acordou, passa repelente. Eu comprei até recentemente uns adesivos, que são adesivos com cheirinho de citronela. Até as plantas que eu escolho são plantas com base no que eu pesquisei que podem afastar insetos. O Alexander tem só 2 anos de idade e, como toda criança nessa fase, tem muita energia. E aí depende, olha só, da avó e da mãe para ficar de olho nele. Um dos lugares preferidos é a área externa da casa, principalmente a piscina. Só que ela teve que ser fechada nos últimos dias por conta da quantidade de mosquitos que fica aqui sobre a água. O Alexander ficou tão cheio de marcas que a Isabelle decidiu correr com ele ao médico. Até a mamadeira da criança foi atacada pelo inseto. A gente ficou com medo que pudesse ser picada de aranha, porque ela ficou bem escurinha, ficou muito inchada, ficou um caroço. E a gente foi monitorando e ela, né, prescreveu a pomada para passar e falou, vamos observar. Essa médica dermatologista explica que as peles mais sensíveis, como as de criança, costumam apresentar reação alérgica a picadas de mosquito, mas que, na maioria das vezes, não é um motivo de preocupação. Elas não têm um potencial danoso para o ser humano. Os antibióticos, eles só são necessários se houver uma infecção secundária bacteriana devido à coçadura. A picada em si deste inseto não se faz necessário o uso de antibiótico terapia oral, mas um antialérgico geralmente é necessário. O Fala Brasil também procurou um biólogo. Ele explicou que o calor dos últimos dias fez aumentar o aparecimento do inseto Lacerdinha. Nas últimas semanas, a temperatura tem estado muito alta, com a ausência de chuvas, que difere do que está acontecendo agora, por esses dias. Então, esse aumento de temperatura acelera o ciclo dos ovos para chegar em adulto. Então, teve uma explosão populacional.